malta do aço, vocês já viram aí por o título, por o nome que eu pus no vídeo, a gente já vai explicar, é RF Performance, é outra, existe mais Marias na Terra, não é? Não existe alguma Maria na Terra. Portanto, vocês que vieram já de voadora, aí, calma. Deixa eu deixar aqui um cheirinho. Estão a ver que isto é de polo manco, não tem nada. Boas, amigo Rodrigo. Dei um olá à malta. Tudo bem? Prazer, Rodrigo. Podes falar para esta, para esta. Para essa, para fogo, está aqui. Peço o Big Brother. Não, está cercado. Olha, posso-lhe dar aqui um cheiro? Claro que sim, cara. Tiveste cá para isso? Está, vamos embora. A terceira faz um. Tem que ser com. Dá-lhe. Ah, o truque é com. Força! Está bem, pronto! Desculpa, o que é isto, pá? Já liguei. Sabe o que é que eu vou fazer? Dá-lhe uma primeira. Dá-lhe um castigo. É o castigo. É o castigo, ele merece. E assim me despeço. A puxar uma quarta. Fiquem bem, um grande abraço.